eu não vou dizer que não estou amando celebrar esses 10 anos de todo seu entre amigas de tanto brilho e de um brilho tão intenso. E esta aqui ofusca, mas sem perder a humildade de 25 anos atrás. Hoje ela já soma 21 turnês por todos os continentes, 15 discos fiel às raízes, e ela homenageia os 30 anos do Axé Music e celebra os 10 anos do movimento Afropop brasileiro, em que mistura elementos africanos, brasileiros, indígenas e, claro, pop. Margarete Menezes. Bonitinha, tem programa para logo mais? Como você está linda? Olha, Rony, maravilhoso. Obrigada, obrigado, boa noite. Obrigado, boa noite a todos. Obrigado, obrigado, meu amor. Obrigada a você, viu? Obrigada e parabéns, viu? É uma honra para nós estarmos minha aqui no seu programa. Obrigado, viu? Você amor é uma pessoa muito especial e nos faz sentir assim bem todas as vezes que eu venho aqui. Eu quero te agradecer mesmo, viu? Porque obrigado, meu amor. Pra... Me apresenta esse bonitão. Esse rapaz aqui, o Alexandre Leão, é Alexandre, compositor, tá músico, bom, cantor também, mas que me acompanha. Nós temos um projeto que eu estou lançando agora, onde eu fiz uma homenagem a Caetano Veloso e a Gilberto Gil, e o Alexandre é o diretor musical desse projeto. Na minha visão, a Margarete é uma brasileira com B, tamanho de um bonde, tamanho desse teatro, brasileira com B maiúsculo, porque ela valoriza as nossas raízes, coisas que estão sendo esquecidas. Hoje você ouve samba que não é samba, você ouve sertanejo que é feito na Avenida Paulista, são coisas diferentes, você mantém, de certa forma, essa história, né? O Brasil é um país imenso, um país com muita, muita peculiaridade, né, diante dos outros países. Nós que cantamos essa música popular brasileira, viajamos, né, para muitos lugares, a gente percebe isso da maneira como as pessoas recebem a música popular brasileira, né? Então, eu acho que nós temos que nos orgulhar dessa música, nós temos que reverenciá-la, temos que cantar, mesmo que, eu acho também natural que a nova geração, outras pessoas venham fazendo as misturas, mas a gente nunca pode também esquecer a nossa referência, que é o que enriqueceu todo esse, né, todo esse Brasilzão, com tantas concepções musicais diferentes. Eu acho muito lindo o país da gente, com tudo que a gente tem para mostrar. E sempre surpreende quem vem de fora, que vê esse, né, esse panorama da nossa música popular brasileira. É muito lindo, né? Margarete Menezes. Mudei o sexo da palavra, passei a manhã na praia, transformei sonhos, porque amanhã vou dormir. Mudei o nexo da palavra, passei de manhã na praia e molhei a palavra na água do mar. Minha palavra caçulinha sente frio, cada gota um arrepio. Toda emoção tem o seu som e o som do meu coração vem da água do mar. Minha palavra sente frio, cada gota um arrepio. Toda emoção tem o seu som e o som do meu coração vem da água do mar. Mudei o sexo da palavra, passei de manhã na praia, transformei sonhos, porque amanhã vou dormir. É o Ijexá, Brasil. É. Mudei o nexo da palavra, passei de manhã na praia e molhei a palavra na água do mar. Minha palavra sentiu frio, cada gota um arrepio. Toda emoção tem o seu som e o som do meu coração vem da água do mar. Minha palavra sente o frio, cada gota um arrepio. Toda emoção tem o seu som e o som do meu coração vem da água do mar. E o som do meu coração vem da água do mar. E o som do meu coração vem da água do mar. Da água do mar. Da água. Alguém quer cantar?
cantar isso com a gente, é dizer assim: da água do mar, da água do mar, da água do mar. Essa plateia iluminada de São Paulo diz: da água, obrigada, é todo seu, hein? Da água, esse mar que é todo seu, da água do mar.